Meu nome é Ildeu Barbosa Andrada, tenho 69 anos, sou diabético hipertenso e o acaso me trouxe aqui, felizmente, para conhecer a fundação, onde eu fui adotado pela fundação, que hoje eu tenho minha glicemia controlada, minha pressão é 12 por 8. Sou hoje um funcionário da instituição. Há 35, quase 40 anos atrás, lá na minha cidade, lá no norte de Minas, por acaso, exames de rotina para outros, eu sentindo beber muita água, alguns sintomas e foram pedidos os exames e constatou que eu era diabético. Só que eu fiquei uns 25, 28 anos sem tratar devidamente a minha diabetes, igual eu trato ultimamente. É pesado e é difícil. Principalmente se não tiver muita vontade de viver, que não é o meu caso, que eu tenho muita vontade, gosto. Em família, na sociedade, trabalho, tudo tem dificuldade. Hora de alimentação, você tem hora de alimentação, alimentar de 2, 3 em 3 horas, parar para descansar, atividade física, essa coisa toda. Então, nem sempre a família está disponível para te ajudar no que é necessário. Fui convidado para uma reunião de hipertensos. Aí eu vim aqui na fundação para uma reunião de hipertensos. Então, eu estava com uma lesão no pé, que eu tinha amputado um pé direito pelo diabetes, causado pela diabetes. E então uma enfermeira, antes de começar a reunião, ela viu que eu estava de chinelo, ela viu aquilo, me perguntou o que era aquilo e tal. E me levou ali para a sala de curativos. Quando ela olhou mesmo, aí ela foi e buscou a coordenadora. Isso era umas 4h30 da tarde. Buscou a coordenadora. E ela se preocupou. O meu melhor momento, parece não, é um dos melhores momentos da minha vida. Foi onde ela olhou, preocupou comigo e me adotou aqui nessa fundação. Hoje eu não tenho mais lesão. Eu fiquei 1 ano e 8 meses fazendo curativo aqui na fundação, todos os dias, de segunda a sexta. Hoje a lesão está fechada. Eu cheguei ao ponto de. O dia que o médico, que o angiologista falou que ia me dar alta, que já estava quase cicatrizada a lesão, eu pedi para a coordenadora, para a Priscila, falei assim, pede ele para não me dar alta. Eu quero continuar aqui. Aqui me deu vida, me deu tudo, tudo. Eu acho que estou vivo hoje, eu agradeço a esta fundação. Aqui eu tenho tudo, tem calor humano, tem. Aqui eu tenho pai, tenho mãe, tenho filho, tenho tudo aqui, tudo. Se tivesse alguma coisa para eu fazer aqui nos finais de semana, eu vinha para aqui final de semana. Eu me sinto melhor aqui do que lá em casa. Ah, eu me sinto importante demais. Eu dou muito palpites, todo mundo aceita. Todos os profissionais aqui da fundação, principalmente, aceitam meus palpites, porque também eu procuro, eu me interesso pelo assunto também. Eu tenho apostilas, eu tenho livros, me sinto assim, muito eu. E tenho a ousadia de aquilo, aquela parte que eu tenho certeza do que eu estou falando, eu discuto com qualquer profissional. Eu fico mostrando para eles como que eu era. Como que eu vivia, o que eu sentia, o que que acontecia comigo, como eu estou hoje, quero ir tentando que eles sigam o exemplo e fiquem
Também igual a mim. Pense forte e acredite que é possível viver bem sendo diabético.